minha paixão por carros customizados vem desde moleque. Há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. O nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo. Meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Palou e essa é a Low Family Custom Brasil. Yeah, that boy pressed me. Head to toe, I'm gleaming. Yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really head ting. Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put a ISO logo on a damn sweater vest. I got little money watching power, give us our respect. Damn, I be so fresh, and them boys be so clean too. Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Fresh Air Force Ones, then them things crispy. Two piece, got them all jelly, get a biscuit. Going hard in the paint, I'm feeling like no whiskey. Ball out on them if I really wanna do it. Spot up or dribble shooting. Drip on point, peep the execution. On a higher resolution, now you gotta see me do it. Now you gotta see us on it. I don't even gotta flaunt it. I'ma put us all up on it. Big tracks, jumping out the duffel, devil bag boys. Big man, got them big man, now they some sad boys. Circa 91 Pistons, we some bad boys. If you picking teams, we should never be your last choice. Cause we really run this. Yeah, we star studded, you gotta up the budget. We too cold-blooded. Better make adjustments. I'm a walking bucket, I'm crispy. Yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming. Yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really head-ting. Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put a ISO logo on a damn sweater vest. I got little money watching power, give us our respect. Damn, I be so fresh, and them boys be so clean too. Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Feeling crispy, yeah. R.P. Nipsey, R.P. Pimp C. Do this for the late greats, tell these people make way. We been on a rampage, hit it through our damn thing. Had to run the campaign, now we pour the champagne. ISO, that's the gang gang, yeah, we on the same thing. Bad low Asian tank, so I call it Ling Ling. Gotta crown us twice, so they know that we them king kings. Yeah, I'm icy on the wrist, that's the bling bling. Yeah, we on everything, no they can't box us in. We was standing outside, but they had to let us in. We the cure to the game like medicine. Now we on the better things. Hey, our name in the room like elephants. They know we gentlemen, yeah, we genuine. All black, crispy, yeah, that's the melanin. Yeah, yeah. E aí? O professor foi bom, irmão. Olha isso. Mano. O professor foi bom, acabou. Tem conversa. Desculpa aí, viu? Não tem conversa, filho. Dá pra puxar meio centímetro aqui, ó, mas tá bom. Quem que vai ter que mamar quem? Ué, acho que você vai ter que me mamar. Porque eu te ensinei certinho. Vamos ver se vai dar pra tirar a luz aqui da... Ó, a lanterna. Deu bom. Nossa, parece até que você fez sob medida pra ir. Ó. Ó. Lá, tananã. Vamos ver do outro lado. É, vamos ver. Peraí. Será que tem os compressores? O compressor. Na teoria é pra ser igual, né? Ó, oh, Rodolfi. Respeita o pai. Na teoria, né, Rodolfinho? É. Na teoria. Esse na teoria. É Bahia André Palou. Bahia André Palou, respeito. Ah, vai dar certinho o tamanho do carpete. Deixa eu filmar, vamos ver. Se deu bom. Podia ter feito o LF ali, né? Tá vendo? Se tivesse eu, tinha feito o LF ali. Eu entro lá e corto o outro. Não. Pai domina. Você não tá com essa bola. Nossa, mano. Dá pra cortar outra tampinha dessa aí e fazer? Tô cada vez mais apaixonado por essa aula. Mano, ficou da hora mesmo. E aí, Diegão? Você gostou ou você adorou? Lindo.
Diego só tá que pega referência pra montar. Não, filho. Dele. A hora que ele trazer o golfe dele, ai Deus. Eu quero aquele carro daquele, eu quero isso, quero aquilo, vai fazer igual montar um prato. Né? É. King do Zé, King do João. Opa! Ó. Oh. E dá pra tirar o. O duro, mano, que é muito espontâneo. Ó. Olha só, mano. Aí eu vi vantagem, hein? Top demais. Você vê, né? O Rodolfinho ia gostar de uns compartimentos desses no carro dele, né, Rodolfinho? Não, ia não. Eu vou gostar porque o meu vai ter. Ah. Tá é bom. Não? Tá bom. Você falou, tá falado. É, né? Se eu pedir desse pra pôr aqui uma dobradiça, né? Pra... Vou pensar nisso. Aí, ó. Surgiu agora. Oh. Ou eu vou fazer um negócio tipo que ela vai pra dentro, fazer um trilho pra ela correr igual a janela, assim, ela vem e cai. Mano, você ou ela tá... sai igual a porta da van? Oh, você tá assistindo muito 007, oh. Viado. Mano, essa pra dentro ficou legal, hein? Aí já saiu a metralhadora aqui, ó. Ou a katana. Ou já sai o macaco, a chave de roda fica em cima, hora que precisar. É. Um dia vai chegar lá, ué. É. E aí, Garrozinho? O homem de ferro construiu aquela armadura dentro de uma caverna. E vocês com toda essa tecnologia não conseguem copiar as referências do filme. Oh, o que será que tem aqui? Eu não sei. Quem vai abrir eu. Ah lá. Ah, tipinho. Tá no teu nome? Tá. Agora você se lascou. Agora você se lascou. Vamos ver, mano. Chegou o upgrade que vocês faltavam no seu veículo. Aí sim. O Correio ama nós, né? Porque, meu, todo dia chega coisa aqui, velho. O Correio tinha que patrocinar, na verdade. Ó. Ó, brindezinho. Eu gostei da caneta, eu vou querer. Tem até borracha. Será que apaga a caneta? Ô, louco. Ué. Ah, não. Apaga a caneta. Ué. Por que que veio a borracha na caneta? Tá, pega o que interessa, vamos ver. Olha, olha isso aqui, merda. Sabe o que é isso? Nem eu. Mano. Será que vai ficar bom, mano? Gostei, hein, Garro? Nossa, é cor do carro. Não, um pouquinho mais escuro. Não, um pouquinho mais escuro. Foi mais perto lá? Não. Vamos ver. Vamos já pôr do lado original. É, a cor do carro. Vai ficar muito elegante, hein? Mano, vai ficar massa mesmo, hein? Vai ficar melhor do que eu tava imaginando. Nossa, que chique. É um pouquinho mais escuro só. Mas esse era o único tom de verde que se tinha, for, né? É, então. Se não era verde fluorescente. Verde fluorescente, limão, hein? Não, ah, não vira. Nossa, vai ficar um luxo, hein? Elegante, hein, mano? Gostei. Pega o super bom de lá que eu já vou começar aqui. Brincadeira. Tem que costurar, né? Nossa, onde é que vende máquina de costura, ué? Isso aqui. É, o que mais que veio? Vamos ver. Ah. Esse aí é as travinhas lá do... É, tem pro... que ser... Pra pôr, vamos pôr, pra aquela parte do cinto descer e parar perto da mão, que senão ela cai lá embaixo. Ela cai igual fuca. É, tem que ficar procurando, embaixo do banco, lá pra puxar. Da hora, verdade. Top demais. Daqui uns dias... Vai segurando, hein? Tá chegando um monte de apetrecho ali pro Golfão. Daqui um dia ela vai dar uma encostada nele aqui. Vai fazer igual o carro do Henrique, igual o Golfo do Henrique. Se você não assistiu o vídeo, vai ter um carro de algum lugar aqui no vídeo. Nossa, o Golfo do Henrique foi loucura mesmo. Foi modificação total. Então, eu tô seguindo os passos dele também, pra não fazer um monte de coisa. É, só vai chegar nas caixinhas, a hora que pegar pra pôr. Não, já tem um monte de coisa entulhada aí, né? É. Ah, tem. Tem... Inclusive nós. É. Marcha.